de número 12, processo 48.500.0047.39.2014.90. Pedido de reconsideração interposto pela Santo Antônio Energia, S.A., Saesa, em face do despacho número 4.825 de 2014, que conheceu e negou provimento ao requerimento administrativo interposto pela recorrente, com vistas à não aplicação do fator de indisponibilidade FID no período de motorização da usina hidrelétrica Santo Antônio. Relator, diretor Reive Barros dos Santos. Item ele já tinha sido semi, vou usar essa expressão, semi-deliberado, né, na reunião do dia 13 de setembro de 2016, quando nós fizemos um relato de um pedido de reconsideração interposto pela Saesa. E naquela oportunidade, nós tínhamos encontrado na nossa avaliação uma alternativa de solução que contemplava, né, do ponto de vista das condições de operação do sistema, isso foi importante, mas o diretor Tiago, na época, ele fez uma avaliação que eu considero importante, que foi, instaurou uma divergência quando ele fez uma interpretação da cláusula 12.8.4.1 do edital do leilão e também do artigo 3º do parágrafo 6º, 4º e 6º da resolução normativa 6.688. Quer dizer, enquanto que a gente tinha feito uma janela, ele fez uma avaliação de máquina por máquina, que é possível também ser feito, mas não foi a forma que nós analisamos. E aí foi deliberado, foi feita uma votação, mas como nós tínhamos um quórum mínimo, né, só tínhamos aqui três diretores, tendo em vista a importância do tema e a profundidade com que o diretor Tiago instaurou esse voto, essa posição divergente, aí nós achamos prudente que esse assunto viesse a ser avaliado com um colegiado completo. Então é isso que nós estamos fazendo aqui agora. E naquela oportunidade, apesar da nota técnica e apesar do voto ter uma determinada posição que poderia ensejar interpretação diferente, foi apresentado pelo agente uma preocupação que isso aí ficasse bem claro, né, que esse assunto ficasse muito bem claro com relação à questão da utilização das máquinas, seja para atender as questões energéticas, seja para atender as questões elétricas. E eu, particularmente, eu tenho um entendimento diferente, né, da forma como o ONS operava o sistema. A minha impressão era que o ONS operava uma determinada quantidade de máquina suficiente, necessária para atender as condições energéticas e as condições elétricas. E aí o ONS, isso foi muito claro, foi muito importante essa reunião que nós tivemos com o ONS, onde o ONS relata assim: não, nós operamos todas as máquinas. Então, por hipótese, se tiver 50 máquinas, mesmo que do ponto de vista energético eu preciso de 10, e mesmo do ponto de vista elétrico eu preciso de 5, total 15, mas ele opera 15, as 50. Ora, na hora que ele opera as 50, se efetivamente eu só preciso de 15, evidentemente, se por acaso uma das 50 vier a sair por uma questão aí de uma ocorrência qualquer que seja, ou programada ou não programada, na nossa avaliação o agente não poderá ser penalizado, uma vez que do ponto de vista elétrico e energético ele está atendendo. Então nós aproveitamos também, já que esse assunto ia voltar, não só deixar bem claro isso aí, mas colocar o voto novamente para que a diretoria colegiada, aí sim, completa, possa fazer a sua deliberação, inclusive considerando a proposta ou a avaliação que foi feita pelo diretor Tiago. Portanto, é um voto relativamente longo, mas considerando que os diretores Jurosa e André não estavam aqui, nós vamos fazer uma leitura. Eu acho que eu vou direto na fundamentação, porque a parte do relatório já foi apresentado, a procuradora já se manifestou. Eu não sei se o agente ainda tem alguma intervenção a fazer. Acho que não, né? Acho que não cabe nessa fase. Não cabe também nessa fase. Então, vamos embora. Exatamente. Então, vamos trabalhar só no que está em destaque aí, né? Na reunião ordinária de 13 de setembro de 2016, em que relatei o pedido de reconsideração interposto pela Saesa,
O diretor Tiago de Barros Corrêa, em que pesa ter acompanhado a decisão encaminhada por este relator, instaurou uma divergência quanto à interpretação do disposto na cláusula 12.8.4.1 do edital do leilão da UHS Santo Antônio e no artigo 3º, parágrafos 4 e 6º da resolução normativa 688/2003. Na ocasião, estando colegiado com quórum mínimo e diante da propositura de encaminhamento adicional àquele proposto pelo relator, a votação não atingiu o número mínimo de 3 votos concordes, motivo pelo qual foi suspensa, aguardando o momento oportuno para a conclusão do processo deliberativo. Nesse interregno, foram realizadas reuniões entre os agentes interessados, com o relator e os diretores que não estiveram presentes na 34ª reunião pública ordinária, dos quais participaram o NS, a SRG, e com o objetivo de melhor examinar alguns aspectos da instrução processual e de pontos suscitados na fase de discussão do assunto, mormente quanto aos impactos da política operativa do NS para o uso do complexo do Madeira. Faço retornar aos presentes autos para prosseguimento da votação no âmbito deste colegiado, declinando desde já o meu posicionamento no sentido de ratificar o dispositivo proposto na 34ª reunião pública ordinária. A justificativa encontra-se colacionada no parágrafo finais do fundamento do voto. Então, o resto tudo se mantém. E eu vou agora para a parte que foram acrescentados. Aqui é a partir do parágrafo do item 64. A proposta do diretor Tiago Corrêa, caso aceita pela diretoria colegiada, conduziria ao provimento do pleito relativo à incorporação dos valores faltantes de disponibilidade das unidades geradoras de usina durante a fase de motorização para efeito de composição do seu FID. Com todo respeito à argumentação apresentada, ratifico o posicionamento manifesto do item 59 deste voto. Ressalta-se que o leilão foi realizado em dezembro de 2007, enquanto a resolução 6688 foi editada em dezembro de 2003. Após 5 anos de vigência, os critérios aplicáveis à disponibilidade de usinas hidrelétricas eram de conhecimento amplo. Ademais, essa discussão não foi objeto dos documentos editalícios, ao contrário do que ocorreu com a discussão acerca do cálculo das taxas de referências. Conforme apresentado ao longo do voto, portanto, nem o edital, nem a resolução 688/2003 autorizam outra interpretação que não aquela aplicada a todos os geradores hidrelétricos de modo isonômico. Por fim, cumpre examinar a questão trazida pela SAESA em reunião realizada após a 34ª reunião pública ordinária, no que concerne ao tratamento da indisponibilidade por saída forçada da unidade geradora, levando em consideração requisitos fixados pelo ONS no âmbito do planejamento e da programação da operação elétrica. Em função de requisitos de segurança elétrica para cada fase de operação do sistema de transmissão do Complexo Madeira, é definido o número mínimo de unidades geradoras que devem estar energizadas entre as usinas de Santo Antônio e Giral, em função da quantidade de filtros presentes no barramento de 500 kV, da SE coletora de Porto Velho e da potência transmitida no elo de corrente contínua e no back-to-back. Em resumo, para funcionamento das duas estações conversoras back-to-back, 400 mais 400 MW, sem os bipolos energizados, são necessários 10 unidades geradoras de Santo Antônio de Giral. Já para o funcionamento do conjunto com hélio corrente contínua, a necessidade das duas usinas pode variar de 13, com um único bipolo de baixa potência, a 85 unidades, com os dois bipolos de transmissão, aí considerando as duas usinas de Santo Antônio de Giral. Mais de 4.500 MW para atender o requisito eletroenergético do Sistema Interligado Nacional. Ocorre que, de acordo com as informações prestadas pelo operador, esses requisitos de cunho elétrico são preferencialmente alocados equitativamente entre as duas usinas, de modo que, conservadoramente, pode-se afirmar que serão minimamente demandadas 5 unidades da usina Santo Antônio, sem operação do bipolo, e 7 unidades caso o elo de corrente contínua necessite ser energizado. Ademais, informou também o operador que, via de regra, o requisito elétrico da rede de transmissão no Rio Madeira cresce em sintonia com o aumento da potência hidráulica gerada. Não obstante o exposto, os mesmos cálculos energéticos desempenhados pela SRG, no âmbito da nota técnica 90 de 2016, deram conta de que, de acordo com os requisitos e registros hidrológicos conhecidos à época do leilão, a expectativa relacionada ao número mínimo de unidades demandada da UHS Santo Antônio seria de 8 unidades, de tal sorte que, como regra, não se vislumbra qualquer ultrapassagem dos requisitos elétricos ordinários sobre aqueles de ordem puramente energética no que tange ao número de unidades necessárias à operação do sistema sob todas as suas vertentes, segurança, confiabilidade, eficiência e economicidade.
Com efeito, de modo a não restar dúvida sobre o que venha a ser requisito eletroenergético ordinário do sistema definido neste voto, traz-se a discussão definição positivada nos próprios procedimentos de rede ONS, submódulo da programação diária da operação eletroenergética, e desse caderno operacional consta esta definição para o escopo da programação eletroenergética. A programação diária da operação eletroenergética tem como objetivo o estabelecimento do programa diário da carga, geração e intercâmbio para garantir a otimização energética dos recursos de geração e segurança operacional do sistema, tal como política e diretrizes do PMO e suas revisões semanais, restrições elétricas entre subsistema e intra-subsistema, cronograma de manutenção de unidades geradoras, programa de intervenções em instalações de rede de operação, restrições hidráulicas ambientais e do uso múltiplo de água, incluindo o controle de cheia, características e restrições na instalação de equipamento. Com efeito, de modo a se manter o equilíbrio entre as condições planejadas e aquelas efetivamente executadas, considerando ainda a premissa de não trazer qualquer impacto para os demais agentes do MRE, atendidos os requisitos eletroenergéticos acima destacados, não devem ser apurada quaisquer indisponibilidade decorrente de saídas forçadas da UGE Santo Antônio para efeito de constituição do seu respectivo índice TFA. Então, o dispositivo passa a ser, dentro do exposto, considerando que consta o processo 48.500.00.47.39/2014-90, e cito por conhecido o pedido de reconsideração quanto ao despacho 4.825, 16 de dezembro de 2014, interposto pela SAESA, para no mérito indeferir o pedido da não aplicação do fator de disponibilidade no período de motorização da usina hidrelétrica, isso ficou muito claro, não tem sentido, deferir parcialmente o pedido de fixação de condicionantes para exigibilidade do índice de disponibilidade de referência 99.5 para autorizar o ONS a expurgar as horas de paradas forçadas das unidades geradoras não necessário ao atendimento de requisito eletroenergético do Sistema Interligado Nacional. E para efeito de expurgo previsto na linha B, considera-se as unidades geradoras cuja saída forçada não comprometa a plena conversão energética da disponibilidade hidráulica do sítio. É o voto. Bem, aqui então, dado que, como comentou o diretor Reive, nós tínhamos o quórum mínimo e não houve 3 votos convergentes. Os diretores André e Josa não estavam na sessão, né, e houve aqui também uma complementação do voto. Acho que aqui então reabrimos a fase de discussão para verificar se temos alguma observação a mais a fazer. Após a sessão, a empresa procurou os diretores para reunião. Recebi a Santo Antônio e entendo que o item C do voto do diretor relator contempla um aperfeiçoamento do seu caminhamento original diante de reunião que realizamos. Então, nós realizamos reunião com a empresa. Na sequência, montamos uma agenda de trabalho de fazer uma reunião com a Santo Antônio e o ONS, o que ocorreu, e fruto da evolução, né, do tema, então emerge aí o item C, que é um aprimoramento, e parabenizo o relator por esse aperfeiçoamento do seu voto. Esse, como eu tinha dito na outra sessão, é um processo muito complexo e merece destaque aqui a competência da relatoria e da SRG no trabalho. Inclusive, em relação a esse item C, eu acho que ele traz um aprimoramento muito grande, e no meu voto eu tinha acompanhado quase tudo, com exceção daquela interpretação. Eu acho que essa linha C faz todo sentido, ela é bastante pertinente, então eu acompanho isso também. Em relação à questão lá da interpretação, eu entendo que a gente está numa situação um pouco complicada, porque como se trata de interpretação, a interpretação não deve retroagir. Isso é muito pacificado no direito administrativo. Mas eu acho que a resolução 688 ela tem um defeito de origem, se eu puder falar assim, porque todos o caput do artigo e os incisos fazem toda hora referência a cálculo do MRA para a usina e apuração por unidade geradora. Então, o texto, para mim, é muito claro. O problema foi a álgebra. A álgebra faltou lá um somatório. E a álgebra não foi implementada conforme o texto. Ela foi implementada conforme o diretor Reive expressa, né? Então, eram já 7 anos de aplicação. Agora, me parece que Santo Antônio foi o primeiro caso em que a gente teve uma motorização ao longo da entrada da operação comercial.
Então todas as outras entravam já com todas as usinas. Então falar em isonomia e de que era possível interpretar assim, eu acho que neste caso a gente está numa área cinzenta. Eu queria que fosse muito claro para poder escolher o lado, mas aqui eu acho que a gente tem uma certa nebulosidade. E me parece que o princípio da norma era, e que está no contrato, só pode considerar o FID para as máquinas que já estiverem em operação comercial. Se você aplicar de uma maneira em que esse efeito extrapola, você não está atendendo ao princípio do contratado. Então eu mantenho a minha divergência, mas incluo aqui o inciso C do diretor. Eu acho só que nesse ponto bem específico deveria ser, como é hoje, sempre máquina por máquina. Não poderia uma máquina extrapolar o resultado dela para outra. Portanto, eu mantenho a divergência. E só ver se o conceito, porque ainda com todo o esforço possível, mas para mim não está claro essa questão da linha C. Ver se eu entendi o conceito. Está dizendo o seguinte, se há uma solicitação do ONS para atender uma questão energética, vamos dizer, sem unidade de energia, e o ONS, por uma questão elétrica, diz, não, mas eu quero que isso seja atendido com 40 unidades geradoras. E por alguma razão, parte dessas 40, uma ou mais unidade, sai por alguma razão, mas ele continua atendendo sem de energia, que foi o requisito, ainda que saia outras, isso não afeta a Santo Antônio. Ou seja, ele atendeu o requisito das 100 unidades, com 38, com 35, com 30 que seja. Ele não atendeu na quantidade de máquina que demandou o ONS por uma questão de otimização do sistema. É isso, exatamente, né? Isso. Tá. E uma preocupação é o seguinte, como eu não conhecia a forma como o ONS operava, por isso que essa reunião foi importante, o meu raciocínio é um raciocínio muito simples. Se eu preciso de 10 máquinas energéticas e eu preciso de 5 máquinas elétricas, então eu dizia o seguinte, olha, toda vez que o agente levantava esse assunto, eu questionava, que você tem 35 máquinas para programar a operação como você quiser. Então não tem porquê, se saiu algumas dessas aqui, você vai ter que ser, tem que ser apurado. Senão, mas o ONS não opera assim. Aí quando eu fizer uma reunião com o ONS não. Se por acaso eu só precisar de 15, 10 energéticos, 5 elétricos, mas se ele me disser que tem disponibilidade de 35, eu opero as 50. Eu opero tudo que ele tiver. Ora, na hora que eu opero tudo que eu quiser e ele só precisa de 15, se uma dessas, das 35 restantes, porventura, houver uma necessidade de saída forçada, ele não pode ser penalizado, é uma injustiça. Entendeu? E hoje está sendo. Não, eu entendi. O que você está dizendo é, pela característica da usina, que tem várias unidades geradoras, diferente do tradicional, é claro que ele tem um feed mais baixo, no pressuposto que ele tinha um grau de liberdade de usar essa característica lá, inclusive do própria usina, fio d'água, para ir para operar, para manutenção de alguma unidade no período que ele não vai eventualmente precisar de todas as máquinas. Então, pela forma que o ONS opera, fica um pouco incompatível, digamos assim, a forma de operar com o nível do FID que foi, vamos assim, contratado. E, portanto, o que nós estamos dizendo é o seguinte, ok, você não é obrigado a atender plenamente essa conveniência elétrica lá da operação, do modelo de operação do ONS, mas o requisito energético que ele colocar, você tem que atender. Então, é isso que nós estamos flexibilizando, ou seja, ele pode não atender as 40, 50, as X unidades geradoras que o ONS comandou, mas ele pode atender a mesma quantidade de energia com um número menor. Isso ele não será prejudicado, desde que ele atenda a quantidade de energia que foi comandada. É isso, né? Ele não pode deixar de atender. Tá. Talvez o Rei, eu confesso que eu não tenho um domínio completo do assunto, mas eu lendo aqui, para mim não está claro. Talvez aqui, se todos compreendemos o conceito, talvez ainda vale a pena burilar um pouco mais essa redação para deixar isso claro. Porque esse é um assunto que tem gerado tanta polêmica, tanta discussão. Assim, o conceito, eu acho que todos nós
temos compreendido e tá claro, né? Mas assim, eu não sei se essa redação a linha C estou me referindo. O meu, é o seguinte, esse é um assunto tão sensível, toda vez as reuniões são longas, a opinião de todo lado, é importante a gente fechar a redação, a matéria está em deliberação, nós temos que votar um texto concreto. E na minha percepção, o texto está claro. Ó, para efeito do expurgo também previsto na linha B, considera as unidades geradoras cuja saída forçada não comprometa a plena conversão energética da disponibilidade hidráulica do sítio. O superintendente poderia avaliar também na sua percepção. Mas o texto, para mim... Não, e o texto ele tem que ser lido com voto, né? Eu acho que só o texto fica meio telegráfico. Mas se o ONS entende o que a gente está dizendo, né? Tivemos a reunião com eles aqui, até que permitiu, né, a confecção desse texto. Exato. Não, mas eu não estou preocupado com o ONS, não. O ONS saberá como despachar. Estou dizendo que depois que vira uma decisão, e aí é o ato que vai ser praticado, é a resolução, se ele tem... ele tem vida própria no mundo jurídico. Eu estou dizendo que aí a interpretação é de todos, não é só do ONS, não é só nossa. Aí ele ultrapassa essas barreiras, o próprio agente, eventualmente a continuidade de uma eventual discussão no âmbito judicial. Estou só preocupado com isso. Quer dizer, é importante, como eu disse, eu não sou talvez a pessoa mais credenciada para fazer essa leitura, essa interpretação técnica, mas se todos, inclusive a área ali que está ali bem representada, se entende que isso aqui está claro, o conceito que eu chequei aqui, minha compreensão, vocês acham que está muito bem refletido na redação? Boa tarde. Na nossa percepção, sim, doutor Romeu. Essa linha C, ela ancora na nossa percepção no aspecto mais relevante, que é a disponibilidade hidráulica, quer dizer, a fluência... existente ali naquele barramento, ela necessariamente ela tem que ser convertida em energia elétrica. Na medida que isso ocorra, então ele está atendendo com um compromisso, com um requisito estabelecido pelo operador. Então o operador, na programação diária, ele diz, olha, aqui tem uma programação de 1.500 megawatts médios. Então naquele dia tem que ter a entrega daqueles 1.500 megawatts médios. Isso durante o dia, no tempo real, está aumentando a vazão, e que esse aumento de vazão permite uma geração adicional, ele tem que entregar, converter aquela vazão adicional. O que a gente coloca é, eventualmente, você tem uma programação diária ali colocada, e em tempo real, há um requisito adicional de máquinas, não para turbinar um acréscimo de afluência, mas por uma questão de inércia, para aumentar a inércia para o sistema e dar um maior conforto operativo. Nessa situação, se não houver prejuízo para o sistema, e não haver prejuízo significa que todo o requisito energético ele foi atendido e o elétrico não demandou nenhuma atuação adicional, então nessa circunstância é possível expurgo, porque não haveria prejuízo para nenhum outro agente, não haveria prejuízo para o sistema. Então, esse texto ele ancora nesse aspecto que nós consideramos fundamental, é que a disponibilidade hídrica ela tem que ser plenamente convertida. Então, quando o ONS comandar, diz, olha, isso aqui tem que ser gerado, né, o agente tem que gerar. Na medida que ele não gera, não há plena conversão, aí sim tem que se apurar a indisponibilidade, porque há um prejuízo para o sistema que, na medida em que ele não recebe toda a energia que foi sinalizada comandada pelo INS. Não, o conceito eu compreendi bem. Vou aqui perguntar ao doutor Escalante, porque certamente aí não é uma interpretação só técnica, o que quer dizer é isso. Você acha que está... Igual o doutor Tiago falou, o assunto é muito complexo. Né? A procuradoria não teve oportunidade de avaliar. Eu queria só, concordar. Que uma coisa é o que a gente escreve, outra coisa é o que a gente escreve de alguém na esquina ler. Né? Talvez a gente pudesse trabalhar numa linha direta. E aí a área pode depois a gente sentar. Porque o que a gente quer dizer diretamente é o seguinte: não deve haver apuração de indisponibilidade quando acontecer isso. É isso que a gente quer dizer. Mas é o que está dito. Não, mas é porque foi, entendeu? É porque essa que é não, horrível, agora que eu estou aqui para votar uma matéria concreta. Se não tem condição de votar, então eu retiro o processo de pauta. O texto, para mim, está claro. Claro, assim, se não tem condição de votar, retira de pauta e a gente submete quando tiver angariar essas condições. Não é possível
não ter aqui uma proposta da relatoria para que seja votada. Não, André, não é bem assim. A proposta da relatoria existe, tanto é que nós estamos discutindo. O que é também legítimo no processo decisório é que todos tenham a percepção da clareza que você e o Jurosa estão enxergando e que não necessariamente todos estão enxergando. Então, o que nós estamos aqui, e não é trivial, quer dizer, não é também necessário, porque o próprio ato, sim, é um ato praticado pela ANEEL. Então, nós podemos perfeitamente, depois, desde que não mude o conceito, o objeto que está sendo decidido, a forma de escrever, não tem problema. Agora, eu estou perguntando, viu, Rei, eu insisto aqui na pergunta, se o escalante, porque, veja bem, aí é uma interpretação, depois nós, a autoria do que está escrito é nossa, mas quem vai interpretar não somos só nós, está certo? Então, a minha dúvida é se você acha que está aqui, comporta mais interpretações, então, ou tem clareza? Eu sugeriria uma consulta formal à procuradoria para a gente avaliar, inclusive, essa questão sobre o aspecto judicial também, já que a questão também está judicializada. Essa é a minha preocupação. Seria uma sugestão. Né? Uhum. Em o Rave, não sei o que lhe parece, o que você acha. Enfim, você debruçou mais sobre o assunto também. Você acha que do jeito que está aqui, está claríssimo isso que nós estamos falando? Do jeito que está aí, atende ao que nós estabelecemos. Né? Uhum. Muito embora, eu acho que muitas vezes uma linguagem mais direta, ela é mais, digamos assim, permite que não tenha nem dúvida, tá certo? Então, eu me permitiria, André, com toda a observação que você fez, se a gente pudesse, isso aqui atende. Agora, eu estaria simplesmente criando uma certa dificuldade. Mas se eu pudesse, nesse momento aqui agora, fazer uma linguagem mais direta, é simples. O que é que nós estamos querendo? O conceito é o seguinte: olha, não deve ser apurado o fator de indisponibilidade quando as unidades atendem ao despacho eletroenergético. Pronto, é isso que a gente quer dizer. Então, tem que ser uma coisa mais direta, entendeu, Cristiano? A gente dizer uma coisa, isso não deve ser feito dessa forma. É isso que a gente quer dizer, é só isso. O Rave, na verdade, se me permite, os comandos estão no A e B. O C, ele é para tirar uma dúvida, é ter alguma ambiguidade no conceito do que é requisito eletroenergético. Então, ele é quase como se fosse uma explicação do B. No caso do B, a gente está falando que não vai considerar, vai expurgar as horas de paradas forçadas das unidades geradoras não necessárias. O ONS pode considerar necessário todas. Então, talvez aqui fosse melhor não indispensáveis. Então, que aí atende aquele quesito do mínimo necessário para atender as duas coisas. Tanto a energia, a conversão da disponibilidade hidráulica, quanto uma inércia mínima. Você vai ter que ter elétrica no sistema. O que o operador vai fazer é o seguinte: bem, se eu posso otimizar a segurança elétrica e eu não vejo o custo, porque ele não estava enxergando esse efeito no feed, ele despacha todas. Porque quanto mais inércia ele tiver, melhor. Então, se você falar é necessário, ele vai falar, claro que é necessário, eu estou otimizando. Então, agora, qual que é o risco aceitável? Qual é a inércia que eu quero? Então, o operador, em algum momento, vai ter que dizer o que é o indispensável. E para dizer o que é o indispensável, a gente conseguiu resolver a questão relacionada à energia. Inclusive, dá aquela ideia que a programação horária, a energia hidráulica que está fluindo, ela tem que ser convertida. Se eu não conseguir converter uma energia, é porque eu não atendi. Mas eu acho que a palavra no B teria que ser indispensável, e a redação aqui seria considerar o que é indispensável. Considera-se indispensáveis as unidades geradoras necessárias à plena. Não ficar dois negativas, porque você está expurgando a que não comprometa. Você já disse que são as indispensáveis lá. Quais são as indispensáveis? Aquelas necessárias à plena conversão da disponibilidade hidráulica no sítio. Nessa linha de raciocínio que o Tiago está colocando, talvez no próprio B colocar, em vez de necessário, indispensável, entendendo como tal, aquelas indispensáveis, como é que você falou aí? É a mesma coisa que está aqui. Só que, em vez de você ficar aqui, não comprometa, são indispensáveis aquelas que assegurem a plena conversão. Né? E requisitos mínimos de segurança elétrica, né? Porque aqui ficou
O que é indispensável? Né? São as duas coisas, eletroenergético. É, eu fico... É, para mim, tanto faz ser necessário como indispensável. Sabe? Aí acho que a gente faz, talvez faça um remendo que... Vamos deixar como está, amigo. Eu acho que a gente continuaria desse jeito. A não ser que você acha que... Não. É, eu tô querendo apenas checar, porque é uma claro, dúvida que claro, eu tive claro. Em relação a se... É, eu acho que assim, o que mais importa, isso tudo faz parte do processo de decisão, é o que nós estamos convergindo aqui, de que o que nós fizemos aqui um esforço, e a maioria está achando que a redação já atende, eu fiquei com uma dúvida inicial, é de que o que nós estamos querendo dizer aqui é que o atendimento ao energético lá, o comando que o ONS deu, ele tem que ser atendido. Agora, se ele não conseguir atender com a quantidade de unidade geradora que ele comandou por uma questão de ordem elétrica, de conveniência de melhoria do desempenho do sistema, ele não será afetado no FII, desde que ele atenda o energético que foi comandado. É isso. Eu confesso, se eu tivesse mais algum tempo, eu conseguiria fazer uma redação mais direta, mas não vou me propor aqui. Não, eu estou dizendo isso, não é uma crítica, não. É claro. Porque, naturalmente, os técnicos olham para isso aqui e vê uma clareza de que quem não está lidando com essa profundidade técnica, às vezes, não vê, entendeu? Eu acho que um dos méritos das nossas decisões, nosso regulamento, é a clareza, é ser objetivo, ser claro, ser direto, entendeu? Ainda mais um assunto tão complexo, como foi dito aqui. Mas se o conjunto aqui, né, do que está no seu relatório, no seu voto, do que foi objeto aqui do debate, da discussão e a redação, eu acho que não deixa mais da dúvida do que estamos querendo dizer. Então, ok, de minha parte, não tem problema não, está bem. Bem, então, Thiago, entendi que você, ainda que tenha evoluído aqui em achar que essa... esclarecimento que fizemos aqui, que está consubstanciado na linha C, também você converge nessa direção, mas você mantém o seu voto. Até que acompanha todos os dispositivos do relator, ele incluiria só um a mais. E aí é que, no caso, se não for acompanhado, deixa de existir. Certo. Mas o meu voto era só no sentido de ter um dispositivo, dizendo que a apuração do FID seria feita com base nas unidades geradoras e não da usina. Mas, em não sendo acompanhado, ele não é refletido. Os demais itens do relator eu acompanho, inclusive você. Ok. Então, eu também aqui acompanho com o incremento que foi feito aqui pelo relator, o voto do relator. E aí, então, continuamos a votação aí, colhendo o voto do doutor Juró e do doutor André. Eu voto com o relator. Eu também acompanho o relator. Então, aqui eu proclamo que, por maioria, né, por não ter incorporado essa outra consideração do diretor Thiago, a diretoria deliberou por indeferir o pedido de não aplicação do fator de indisponibilidade, FID, do período de motorização da unidade da usina, hidrelétrica Santo Antônio, deferir parcialmente o pedido de fixação do condicionantes para exibilidade do índice de disponibilidade de referência de 99,5% para autorizar o ONS a expurgar as horas de paradas forçadas de unidades geradoras não necessárias ao atendimento dos requisitos eletroenergéticos do Sistema Interligado Nacional e, para efeito do expurgo previsto na linha B, consideram-se as unidades geradoras cuja saída forçada não comprometa a plena conversão energética da disponibilidade hidráulica do sítio. Enfim, com os esclarecimentos que aqui foram feitos. Próximo item.